avenida e é animal. Eu nunca vi uma loja dessa. Você entra nesse box de vidro aí, desce as escadas e aqui embaixo tá coisa linda aqui. Tiffany, da Quinta Avenida. Nem filmar dentro da Manolo, então não deu pra eu mostrar pra vocês os sapatos. Nossa, tinha um todinho de renda, inteirinho de renda, com umas pedras por cima. Meu Deus do céu, custa $1.075, mas é maravilhoso, maravilhoso. Acho que eu nunca vi um sapato tão bonito. Demais, é só um, a gente sempre ferra alguma coisa. Eu não sei, parece que é minha unha do dedo soltando, cara. Tá uma dor assim, surreal, surreal, surreal. Tem viagem que é o ciático, tem viagem com a panturrilha, hoje é o dedão. Putz.